No dia 5 de agosto, o Brasil comemora o Dia Nacional da Saúde. A escolha desta data se deve ao fato de, em 1872, ter nascido o grande cientista e sanitarista brasileiro Oswaldo Cruz. E neste momento, a importância de marcarmos não só a memória de Oswaldo Cruz, mas uma das suas mais importantes realizações, a Fundação Oswaldo Cruz, que completa 120 anos. Assim como hoje, no início do século XX, a instituição foi criada para fazer frente aos grandes desafios sanitários, às emergências e epidemias daquele período. Esse ano, em maio, a Fiocruz completou 120 anos e, como afirma a presidente Nízia, cumpre a sua vocação histórica no momento da pandemia, a sua vocação de ser uma instituição de ciência, tecnologia e inovação em saúde. Além disso, reforça também os princípios do SUS nesse momento, a fim de garantir que todas as ações cheguem para todos da população brasileira. Reitera também a importância de nós termos um olhar direcionado para as diversas desigualdades sociais históricas que marcam o nosso país. A frase de Oswaldo Cruz, que dizia a fé eterna na ciência, né? E ao mesmo tempo ele também falava não esmorecer para não desmerecer. E essa frase dialoga bastante com o momento em que nós estamos vivendo agora para que nós possamos seguir construindo uma ação de unidade no enfrentamento à Covid. Rio, 14 de junho de 1900. Meu caro Vital Brasil, nosso instituto vai atualmente de vento em popa. Em todo caso, apesar de toda a atividade, ainda não começamos a trabalhar. Estamos desencaixotando e montando os aparelhos. Assim que o Instituto estiver preparado, procurarei verificar teus resultados com a vacina e elucidar também vários pontos que me deixam em dúvida. Vou submeter minhas dúvidas à experimentação e, com calma, aguardo os resultados para a formação de um juízo seguro e científico. Peço-te que prossigas teus estudos e espero que continuemos a trocar ideias. As vacinações se fazem em massa. São talvez mais felizes do que nós, o São Tomé da Ciência. Adeus, meu caro Vital. Agradece-te muito e saudoso abraça o colega muito admirador, Oswaldo. Rio, dezembro de 1900. Meu caro Vital. Aqui continuamos a trabalhar no preparo da vacina e do soro. Já injetamos culturas vivas em alguns cavalos e tivemos a satisfação de verificar nesses animais que o bacilo da peste desaparece do sangue antes de decorridas 24 horas. Por hoje, faço aqui ponto, pedindo-te que me informes a respeito dos estudos a que estás procedendo e peço-te que, se tiveres, me mandes uma cultura de tuberculose humana. Recomenda-me o meu muito obrigado ao Dr. Lutz. Um abraço saudoso do colega e amigo Oswaldo. Canal dos Abrolhos, Porto de Caravelas, 2 de outubro de 1905. Querida Miloca, às 12h30 entrávamos à Barra da Vitória, passando ao lado do Farol de Moreno e junto ao lindo Convento da Penha. Passei depois a visitar a cidade, um verdadeiro chiqueiro. Não há mínima higiene, não há esgotos. Os despejos são feitos no mar por meio de barris, de modo que às 10 da noite ninguém mais pode aproximar-se das praias.
Não há água, a não ser de uns poços imundos. Há perto da cidade duas fontes de boa água, mas onde, para recolher uma lata de querosene, são necessárias cerca de 5 horas. E assim são precisas 3 pessoas. Uma para apanhar a água e 2 para proteger este contra o ataque dos outros que estão à espera. As ruas são vielas imundas, que nunca são limpas, cheias de lixo, dejeções de animais, etc, etc. Adeus, minha querida. Creio-me já ter curado do enjoo com o uso do chá preto. Muitos beijos e carícias a todos os nossos filhinhos. Muitas e muitas saudades a todos os nossos e muitos beijos saudosos e abraços do teu Osvaldo. Porto Velho de Santo Antônio, 11 de julho de 1910. Minha querida Miloquinha, o impaludismo reina aqui de maneira assombrosa. Visitamos ontem a cidade de Santo Antônio. Não pode-se imaginar o que seja. Qualquer descrição, por mais pessimista, ficaria aquém da realidade. Basta que te diga que na cidade não há um só habitante filho do lugar. Todas as crianças que ali nascem morrem infalivelmente. E as poucas aí nascidas estão de tal modo doentes que fatalmente morrerão breve. A imundície é incrível. Para dar uma ideia pálida do que é ela, basta que te diga que matam os bois nas ruas e aí abandonam as vísceras, cabeça, etc. Que deixam apodrecer em plena rua. E o mau cheiro é de tal ordem que quase se fica sufocado. Estou horrorizado com tanta porcaria. Petrópolis, 21 de fevereiro de 1915. Minha Meloca muito adorada. Recebi tuas cartas de 25 e 27. Como fiquei contente com as notícias que me dás. Hoje almoçaram aqui o Gonçalo Muniz, da Bahia, e o Neiva. Dizem que o carnaval no Rio foi um escândalo de indecência. O número de versos obscenos foi fantástico e as pessoas andavam quase nuas. O jornal de ontem escreveu um longo artigo sobre Manguinhos. Mil carícias a nossos filhos, saudades a tua mãe, Eliseta, e aceita muitíssimos carinhos, saudades, beijos e o coração tristemente saudoso do teu para sempre, Osvaldo.